BNM BBTV, Akina The Private Club. Ik ben nooit gesloten bij de pressconference. De Fires of the Caribbean. Kamina nos praia Fires nan di kuta baita. Welton Angelica. Mohamed The Pain Hussein. En tomorrow the week at the Defy Limits. Jeroen Bijl daar met de Defy Limits. Kuta brengen MMA. Contra de Clairon Marcos. Dennis Helder daar met de Thai Flying Dragon. De MMA. Gregory Scharbay, de Bas Sports Team. Pure Gainaki Lobo, Sambay Mira, Awe Nochi, Deng Press Conference. Plus, dia 23 de februari, Tambe na Lota Ribarina International School. Queda pendiente. INMBB TV. Bankumi, Bangwa King, e Gainan Tapa, nos kucha, Kika Press Conference, Kede Kome, Bebe DJ Awe. Até nós podemos ir em Press Conference, caminhamos em um de fighters na de Defy Limits Team, Jeroen Bijl. Jeroen, zeg me, weet je al wie jou wie je gaat vechten? Ja, dat weet ik. Ik ga Clairon Marcos ga vechten. Ik heb hem net zien staan en lijkt me een hele aardige man. Oké. Dus en wat voor soort vechten zullen jullie doen? Wij gaan MMA doen. MMA staat voor Mixed Martial Arts. Oké, en hoe lang doe jij al aan MMA? Hoe lang doe ik al MMA? Dat is een goeie. Ik denk al een jaar of 10. Ongeveer, ja. Dus we kunnen heel veel dingen verwachten op de ring aanstaande 23e van februari dan. Ik ga proberen te laten zien dat een gezonde vent van 41 jaar nog heel veel kan. Dat ga ik laten zien. 41, hebben jullie gehoord? Nou, heb je al gezien hoe Clairon ooit heeft gevecht? Dat is voor mij niet belangrijk. Ik weet het een en ander, ik weet wat ik nodig heb en ik ga doen wat ik wil doen en dat gaat spectaculair worden. De man heeft veel vertrouwen in zichzelf hoor. Azen sparen, INMBB TV. Het is onze keer op een beetje maas. Onze kabin papa met Jeroen Bijl. Ja, we gaan zoeken naar de contingent, maar we gaan conversen met 2-3 woorden met hem. Het is hier Clairon Marcos. Clairon, kom erbij. Bon mini van INMBB TV. Dank je. Kom ons wat klappen die in de 23e dia in februari. Completo, nosso bezig met preparatie. Kosten oké. Ze moeten zitten in duro, condition different, emotional que sei, não? Vai competir contra o contrincante. Ok, então, botar um pouco de ervário em MMA. Quanto tempo acaba bom instinto do meio que fazendo esporte de MMA? Bom, com MMA, eu não do meio aqui. Quero olhar o taekwondo, sim. Que sei, não sei o que é. Eu competi o veterano aí. Ok. Tanto nacional como internacional. Ok, great. Dus botar um enobi quando você acaba na Corsova aqui também, ora. Bom, sim, eu sou isso. Por exemplo, nós temos visto também, Clairon é um bom cliente de nós, de Incredible Nutrition e Moro, aí na Roy 14-6. Clairon, bom mês, vou conhecer, vou contingar, né, Gabo? Não, eu vou conhecer, eu consigo, né? Não combinou a mídia para mim, né? Eu vou conhecer, eu consigo, né? Sabe aqui. Ok, Deus, era bom, não tinha nenhuma ideia, mas aqui eu guardava um pouco, não, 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 parece um problema tão pouco. Ei, você não tem nenhum problema, gente, não dá medo, e tem que o seu vertrouwen, que é um pele interessante, nós também por lá, e é bem interesse aqui. Correto. Não, Clairon, dangue. Dangue. Não está topa, troca, dia 23. Você gava. E na MBB TV. Tem ali com a Binhau e na WeChat Dominance, que eu tomo lugar 23 de fevereiro, um evento de kickboxing com a MMA na International School. Me que sabe agradecer, estou rendo com o presidente da UE, e brinca donan, e coach nan, estou rendo com a ajuda nos a esse evento aqui possível. Estou responsável na Polar, Young Sport House, Capirama, Bass Sports ajuda nos Howard Johnson, Auto City. Me agradecer e brinca donan com o UE. Lastimamente, não estou brincando por a Binhau UE. Pero mi despero con el press conference si no te es posible presente eso. Mi que agradecí al Club Private también para ayudarnos, darnos así un check aquí en la segunda. Mi te pase palabra un rato, papás. Ok, buenas noches. Hola, buenas noches, tu vende. Gracias por la bienvenida. Manera Ahmed Abizekaba, dos tuve, viendo a mí. Un team, mi haya un ping, un team está onderweg, pero no por haya el lugar, pero no se ve igual, si no se ve bien. Pero no se sigue gewoon, porque no se puede jugar de té, 8, 9, 1, no se puede jugar de té, pero ya no se puede jugar de golpe más. Entonces no se puede comenzar con el hand de té. 83 kilos. 83. No sé
84 minuten allemaal gelopen. 84 kilogram. Hallo. Hallo. Even kijken. 76 kilo. Okay. Dominance Carnival of Blood main event, Mohamed Hussein versus Tija Stanley. This is Vincent. Untuk kumikimi din sinta, The Pain, Mohamed Hussein. Mohamed, contanos, como está preparando para a pelea puta baibinha aqui, dia 23 de Februari aqui? Noche, me está preparando o opi bom. Me está preso, tem 6 dias para semana. Tem 2 dias para dia. Para dia, me está preso, tem opi duro. Já domingo sou muito rosto. Me está preso, tem que ser opi. Me dá se kickboxing. Para mim, já luna me dá se kickboxing. Já mais me dá se grappling. Já era só me dá se judo. Sempre me está que se corre opi. Para condição bom para a pelea. Para subir pelea, está 5 rounds, 5 minutos. Também, bom pelea para pelea. Bom pelea, bom pelea. Ok, então você anda bem com um certo plan para executar riba stage hobby bia anto bo santa logra executar e plan eta ambero san subiring si pa subot e si bota trene den trene no tamen den bambi sa uomo to bisa tren pa mi knockout mi takita trene e tanto e koi mi ti asi den lo che bota trene bota asi den asi e sete go corde ende na ki am kusen quanto knockout botin knockout to uomo ti den ring uno uno sa den ring bo san mi se por mi re ambe ki bia come buta na kobera bia pa sana MMA Rumble International School, sí. Contra el venezolano. Ese mes. Por cierto, vos tenés pelea, estaba tan monstruo, un pelea que no lo bueno, abay gana, pero con bimba logra toque de ganar pelea. No, pero son matrín, muy duro, anto. A mí no te equivoco. Não tem que voar para nada. Não tem nem para pensar o que vai passar. Tem muri. E mesmo se matar-me para me perder. Eu sei de coisa. Mesmo se matar-me. Então a minha não está clara para perder. Gana e dove gana. Trima, trima. Me dá trima. Ou pedir para me perder. Você também está entendendo que se você tem intenção de subir ring, então busca a gai que para vai contra G, você também tem o mesmo pensamento ou um pensamento ou mais crow. Babobo infinita e gai kento mita kere hopi ende mesera mire kaba riba ring kiko e tapone riba ring tambe. Usen, contanos, di kwa mas kohe mes pa MMA? Essa ma começou wa ke 3 anos passa, to ma guste, anto, eu pensava sincero, antes mita ta bring hopi den na kaya den school kuko, de la su mita ta in cambi den kickboxing, anto ma começou treinando den kickboxing, ma viro hopi tranquil, ke mena homi no ta bringa nada mas den kaya den nada, outro den ring só mita bringa. Você também está atende. É jovem que está um jovem um pouco violento riba caia e ela escorre para esportes de mixed martial arts. Qual ajuda ele a dominar sua própria pessoa com a hora que tem mais disciplina? Se você quer uma pelea mesmo com ele também, chega a ser que formalmente explique ele que dia você quer pôr um pelea riba ring também. Para você mira, sports, fighting sports, não está um curso negativo. Simplesmente ele ajuda a ouvir mais com a própria disciplina também. José, me agradecemos uma vez mais para a oportunidade. Nós desejamos toda a classe de êxito e nós vamos trabalhar para o ar. Como você bota um peleia trope? Vamos também para você falar como vai quebrar de 1000 pidas. Você mais atende. José, the man, na Dominance Carnival of Blood.